Foi uma bela atuação da equipe. Creio que a gente fez um bom jogo, uma partida consistente, mas a gente pode melhorar muito mais. E acredito que estamos numa crescente grande e assim vamos chegar muito longe. Sim, nós treinamos muito a semana toda, treinamos essa bola parada, fomos bem efetivos nela. Graças a Deus pude contribuir com o gol e era jogada assim. Nós treinamos muito. Nós estamos na nossa oitava fase de preparação, né? Foi um processo que começou em julho do ano passado. A gente vem tendo um carinho, uma atenção, um planejamento muito grande com essa equipe, com essa geração, né? E somando experiências com jogos internacionais, com jogos de um bom nível técnico, simulando exatamente aquilo que a gente vai encontrar na competição. No jogo de hoje, a gente conseguiu executar a nossa proposta a fundo durante partes do jogo, ainda não na sua totalidade. Porém, foi o que o jogo nos pediu, foi o que o adversário nos impôs. A gente conseguiu suportar e entender bem o que o jogo pedia e conseguiu sair vitorioso mais uma vez. Os jogos servem para isso, né? Geralmente eles acontecem em jogos duplos, né? Quando a gente faz esses jogos preparatórios. A gente tem tido uma rotatividade grande dos atletas, né? Dando camisa, dando bagagem competitiva para as duas equipes que estão aqui, né? Os dois 11 iniciais. Então a gente tem aproveitado muito para isso aí também. E oportunizando sempre mantendo uma base, mas oportunizando sempre novos jogadores para que a gente possa observá-los no nível de competição para ser o mais assertivo possível na hora de montar a lista final.